cozinhar é uma delícia, mas picar alho e descascar cebola é uma desgraça. Eu vou dar uma dica para vocês para tirar esses cheiros desagradáveis das suas mãos depois que trabalhou na cozinha. A mão agora já está bem emprenhada, então você pega a mão, vai para a pia, abre a água, esfrega a mão com a sinuca. Por causa de uma coisa meio sobrenatural, de repente vai embora todo o cheiro. Mais uma dica do Gianni para você. Um beijo, tchau!